Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away. Fala galera, Daiane Pimenta aqui trazendo mais um vídeo pra vocês do Uno Pé de Pano, reta final, hein? Pessoal, como vocês viram aí, comecei a lavar o carpete que tá terrível. Deixei agora aqui agindo um pouquinho no sabão. Sério, tá terrível. Meu pai falou que nem tem jeito, mas eu vou tentar recuperar ele. Enquanto age lá, pessoal, eu vou colocar, ou tentar, né? Porque eu nunca fiz isso. Colocar o para-brisa. Olha só o que o Henrique já fez. Mãe, se você estiver assistindo esse vídeo, perdoa ele. A Daiane pegou o varal dela. Ah, tem nada de Daiane. O Henrique foi lá, roubou o varal a cordinha de varal da minha mãe pra gente colocar. Então, a ideia aqui é passar a cordinha aqui dentro, encaixar tudo e colocar o para-brisa. Depois a gente vai puxando a cordinha. Essa dobrinha aqui vai cair pra dentro do carro. Vai cair na canaleta aqui, isso, ó. Isso, vai travar. Vai pra canaleta aqui. Vai dar certo? Não sei, mas a gente tenta. É, vamos tentar pra ver, né? Então, bora lá. Olha quem veio visitar nós. Hoje é sábado, né? De inimigo forga, inimigo da moda. Ajudar nós, você não quer não, né? Hoje não. Hoje não. Henrique tá aí ralando até agora. Vai pôr o para-brisa? Você viu o lubrificando com detergente, mano? Vi. Não tem cão, casca com gato. Era pra jogar um desgripante aqui, né? O desgripante cai na canaleta ali, fica mais fácil. Mas o detergente funciona também, né? Sabão líquido aí, ó. Bom que já lava. From a place of hardship to a place of ease, 'cause a place of flourish in return it's for a reason that I can say it. Yeah, I don't find time to debate if pessoal, vocês viram aí o quanto é satisfatório. É bem mais fácil de colocar do que de tirar, né? Por incrível que pareça, que normalmente as coisas é mais fácil de desmontar. Mas eu achei que seria mais difícil, a gente nunca fez isso, né, Henrique? É fácil demais, só colocar a corda dentro da valinha da borracha. E puxar. E ir puxando que o para-brisa já vai ficando no lugar. Eu tava ali... Ó, que legal. Eu tava ali pressionando o vidro pro Henrique, por fim nem precisou. É, nem precisa, já vai chegando no lugar, ó. O Henrique gostou tanto que nem tá deixando eu fazer. Pessoal, olha só o tamanho da caixa aqui que chegou pra mim, lá da loja do mecânico. Eu tenho certeza que vai ser útil ali no nosso carpete agora. Bora abrir pra ver o que que é. Ó, de cara já tem uma mangueira aqui. Isso aqui, pessoal, é uma extratora. Vai ser muito útil tanto pro Uno quanto pros outros carros que estão por vir. Olha só o tamanho. Não, primeiro eu vou tirar aqui os acessórios do lado. Vem aqui uma rodinha, né, pra ser prático, pra locomover. Tem aqui extensores pro bico de puxar o pó. Tem um tipo de bico aqui. Eu
acho que tem o nome deles tudo na caixinha certinho, eu não sei falar. Isso aí é o bico e o extrator pequeno. Ó, o Henrique fez o dever de casa. Tem um outro aqui que eu achei muito legal, ó, porque vem tipo uma vassourinha e de cá, tipo um rodinho. Isso aí é o bico múltiplo. Sabe todos os nomes. Eu aposto que tá lendo aqui. Tô vendo aqui na caixa. Beleza, vou mostrando, você vai falando aí os nomes. Esse outro aqui também é o mesmo estilo de vassourinha. O bico, esse tá grande, aqui ele tem um... Eu não sei, mas essa máquina, ela aspira também, né, Dai? Pessoal, ela aspira pó, puxa a água, mas também joga o produto, então, entendeu? Eu acho que esse bitzinho aqui atrás, ó, é pra engatar uma mangueirinha que já a gente mostra ali pra jogar o produto. Sim, eu também acho. Muito legal. Isso aqui deve limpar demais, demais. É, ele meio que varre a sujeira e já puxa, né? Acredito. Por isso que tem essas escovinhas, tem um rodinho também, ó. Sim, ó, é, eu mostrei tipo um rodinho. Já puxa água, legal, hein? A gente não sabe usar, pessoal. Primeiro contato que a gente tá tendo com uma extratora, mas eu acho que é fácil de usar. É, eu acho que tem um manual também. Que tem, é tem pode... sim. Ó, agora é a hora. Ó o tamanho! Nossa, bonita demais! Gente, era um sonho ter uma dessa, fala sério. É tanto útil pra carro quanto pra casa também, né? Porque também aspira pó. Ou é, muito bonito. Tapete de casa. Sim, muito bonita mesmo, mesmo. Então vai ser super útil agora pra gente. Borrifar, né? Aspirar. Certinho. Acho que não tem erro, é muito bem descrito, né, o produto. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. I'll be getting loud, you can have it doused, not what I'm about. Have your f***ing loud, it be raining now, I keep making sound. Go another round, bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna f- Deu muito trabalho, tinha muito pelo, muito barro, aí depois o barro virou pó, mas facilitou bastante aqui com a VAP extratora. A gente já testou ela assim no nível hard, então tá super aprovada. E pra você que quiser adquirir, o link tá aqui na descrição, é só clicar no link e use meu cupom de desconto, tá tudo aqui na descrição. Mas, quem estiver assistindo pela televisão, tá aqui um código QR, QR Code, aponta a câmera do celular na tela que vai aparecer o link e vocês... Pra ver uma diferença enorme aqui no interior do pé de pano. Vocês viram a nojeira que tava aquele carpete. Agora já tá, né, limpinho, colocadinho no lugar certinho. Também colocamos aqui, ó, as borrachas aqui de vedação, né? Água, pó. Vai ficar faltando a pingadeira aqui, porque eu não comprei ainda e a que tava aqui impossível de reutilizar. E também a pestana. Essa aqui até que tá mais ou menos, mas a de lá tá sem condições, mas eu vou trocar as duas. Mas isso aí é fácil
Então, bora para a próxima etapa. Tudo, tudo na caminhonete. Tá correndo. Pessoal, a gente tá aqui dando uma saidinha para ir lá buscar os bancos do Uno. Como o Uno é duas portas, então o banco foi mais difícil de encontrar, porque o banco precisa reclinar, né? Foi mais difícil de achar. Aí o que a gente achou, tava destruído, né? Tá bem ruim também, viu? O cara falou assim, ah, não vai ter jeito de arrumar não. Ou troca tudo, ou vou fazer gambiarra aqui. Não, gambiarra não, então troca o pano todo. Aí trocou. Sim, aí ficou um pouquinho mais caro o serviço, né? Em relação do palio. Do palio ficou R$200, esse aqui ficou 700. Mas eu não tinha achado o outro, então eu mandei fazer. Pessoal, então esses aqui são os bancos, como eu falei pra vocês, foi bem difícil de achar, porque por ser duas portas, né, o banco tem que reclinar, foi bem difícil, mas deu certo. O que achamos estava completamente detonado, reformamos, né, mandamos pro tapeceiro e ficou incrível, gente. O mais legal, que eu fiquei muito feliz, é porque seguiu o padrão original, esse banco aqui é do Uno 90, 91, portanto que o tapeceiro tentou colocar uma espuma do Uno 1000 e não serviu, ou seja, é o modelo mais antigo mesmo, eu fiquei muito feliz. E também, esse tecido aqui, que tá no encosto aqui na lateral, vai combinar com o do forro de porta. Eu tô muito feliz que eu tô conseguindo, pelo menos, manter, né, mais ou menos um padrão original, que eu acho, né, que tem que ser o carro. Tá, tô muito animado para montar. Pessoal, então aqui o forro de teto e a alça PQP instalados, vem cá pra vocês verem, já deu toda a diferença, porque o carro tava todo pelado, agora já tá começando a ganhar o formato. E pessoal, deixa eu mostrar pra vocês uma novidade, meu pai já fez o motor aqui do pé de pano, infelizmente eu não consegui gravar, porque eu tava trabalhando meio de semana lá no canal do Henrique Carvalho, e ele arrumou isso aqui meio de semana, que era o tempo livre que ele tinha. Mas o Lucas vai até ligar lá pra gente, entra lá, Lucas, por favor. Foi trocado o anel, o casquilho, é casquilho que fala? Junta do cárter, já deu um barulho bonito, não sai fumaça mais. Sim, tava todo sujo de óleo, fez até uma limpeza aqui, ficou bem bom. Bora, Lucas! Aí. Ó, sem fumaça agora, quem lembra no primeiro vídeo? Fora o barulho, ficou bonito demais. A botina dele. Ô tio Lucas, por que você tirou a botina pra entrar no carro? Pra não sujar, né? O bom, o bom seria assim. Pôr a gasolina, né, gente? Tá sem gasolina, né? Ai, ó, a Luizona amarela. Olha o ponteirinho. Passou do limite. Mas não. Ele não deixa ligar, um nem um, né? E agora a gente vai fazer? Agora a gente vai dar continuidade. Nossa, tem tanta coisa ainda. Tem forro de porta, tem os bancos, os cintos. Tem aqui o quebra-sol. Tem muita coisa ainda. Então bora que tem muito serviço.
apertar aqui, você empurra ele pra cá. Tem duas travinhas aqui, vai, empurra. Aí. Olha aí, tanto quebrado aí. Olha aqui. O puxador, ó. Pelo menos esse aqui tem mola, né? O outro lado não tinha mola. É tudo torto, né? Abre torto. Vem chuva, Luquinha. Do nada, você viu? Ó. E agora, Dai? Ué, tem telhado. Só isso de telhado, né? Se em chuva de vento, já sabe. E eu queria manter essa pestana, né, Dai? Bem ressecada. Sem condições. Olha aí, tudo ressecada. Tudo mordido. Colocar uma nova. Isso aqui tem que tirar também, ó. Que a outra... Já tem, né? A outra tem isso aí. Esse aqui é mais duro. Dá pra não arranhar o carro. Novinho. Pode empurrar pra cima. Ressecado, tá duro. Se tivesse mais nova, ela saía. Ah, essa aí, sabe o que que é? Ela pega por baixo ali, ó. Ela trava por dentro. É, ela trava por dentro, então você tem que... Eita. Mandar ela por dentro. Aí, ó. Olha lá. Olha lá quebrando, né? Ela tá quebrando. Ela quebra e vai cair pra dentro. É. Aí nem tirar por dentro. Olha lá, ela é feita pra pegar ali por dentro. Aí. Dá pra ver. Wasting here, waiting for another year. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender. Let me go on a new adventure. Você tá com medo da chuva, amor? Ai, eu tô com medo do trovão. Ah! Let me go, it's my time. Watch me build another.
Cara, coisa nova é outro nível, hein? Olha aí. Isso original. Sim. Já não vai tomar chuva no Uno mais, daí. Ainda bem. Por falar em chuva, já tá chuviscando já. Aí o pá já tá molhando. Bom que refresca. É, tá calor. Falei que ia chover, daí. Também, né? Mas acho que não dura muito não, olha lá. Tá até lindo, assim. Mais ou menos. É. Vai chover? Boa. Será que tava sujo? Você sabe que eu vou ter que voltar fazendo uma limpeza geral, né? A montagem suja demais. Lubrifica peça, suja de graxa aqui, ali, é complicado. I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen. Muito fácil, né, Luque? Prático demais. Vai o quê? Esse forro aí. Ah, esse aí é o do cinto, né? Ah. Já prende, não é? Esse forro entra dentro do escobamento aí, não, né? Acho que sim. É, vai ter que tirar então. Ué. Pessoal, que trampo tá sendo a montagem aqui desse interior, porque eu desmontei o carro praticamente todo, então tá dando muito trabalho. Como vocês viram aí, montei o forro de porta, sério, ficou muito bonito. Esse tecido aqui, ó, que é couro aqui e aqui mais texturizado, é original desse ano, do Uno S, pessoal. Dei muita sorte de achar. Coloquei aqui o encosto de braço, a manivela, tudo novinho, ficou muito bom. Pingadeira nova, o Henrique falou que deu toda a diferença, né, Henrique? Ah, outra cara, né? As borrachas também estão boas. A porta ficou igual geladeira, agora, né? É isso que eu ia falar agora. A porta ficou muito boa. Aquela... Esse aqui tem um pouquinho mais de força. Ficou muito boa, ó. De boinha. E ela não tava fechando nem abrindo. Ficou muito boa mesmo. Muito boa. Pra abrir, você tinha que quase levantar o carro. Levantar a porta. Pra abrir, né? Tava bem ruim. Padrão de Uno. E colocamos aqui também a borracha da tampa do porta-mala, com os acabamentinhos de plástico aqui que já tinha, né? Que isso aqui, coisa o banco, ó.
destrava o encosto de banco. Isso. Também o carpete aqui da parte... Carpete limpo deu outra coisa, hein? Nossa, que não sei. Essa parte do porta-mala aqui traseiro tava terrível, hein, não cara? Sei como a gente conseguiu recuperar, sinceramente. É, não só a traseira, como a interna ali do carpete que a gente limpou ali... Forro de porta, aqui tava tudo destruído. Ah, como vocês viram, ó, tem carpete aqui só do lado do passageiro e do lado direito, né? Mas eu vou colocar de cá, porque o Henrique fez você o favor... O tapetinho? Sim, você fez o favor de deixar na chuva, agora eu tô esperando secar pra colocar de cá. Mas a chuva foi embora, o sol veio... Rapidinho seca. Acho que é só a gente fez. A gente fez isso. Ainda tem muita coisa ainda. Tem muita coisa. Muita coisa. Não sei se eu falo. O que você acha, Henrique? Ah, não. Vamos deixar o pessoal assistir o que a gente vai fazer. Então, bora? Bora lá, que tem muita coisa ainda. Is it okay if I'm the same? I'm catching feelings from all the feelings. Am I astray? What do you say? How are you feeling? Is it the same? I hope you're not planning to waste my time. To my surprise, that was her reply. Vai dar, cobriu o cinto. E agora? Nossa, vai ter que cortar ali pro cinto sair. Só um furinho pra ele passar, né? Segunda vez que a Dani prefere facas e canivete ao invés de estilete. Quase. Você tá dando uma cara de carro isso aqui. Coloquei aqui um carpete, tive que fazer um rasgo nele pra passar os cintos traseiros. E agora a gente vai pôr o tão esperado banco, tava muito ansiosa pra colocar, gente. Bora lá. Mas antes de prosseguir aqui os trabalhos pra colocar o banco, eu peço que por favor se inscreva, a gente tá arruma 100k, a gente já tá bem próximo. Então conto muito com a sua inscrição, seu like, seu comentário, isso me ajuda muito. Bora interagir pra finalizar aqui o pé de pano e os próximos projetos estão por vir. O Luca deixou a Dayane trazer o mais pesado. Palhaçada, né, Day? Galera, comenta aí, o Tio Luca tá de palhaçada. O Tio Luca não é cavaleiro. Aqui, o Tio Luca trouxe esse. Pode soltar ele, não tem problema não. Tá forte, hein, Luquinho? Pô, malhão, né? Ainda, satisfação, hein? Tá irreconhecível esse interior. Tem um parafuso aí embaixo, né? Que prende. Parafuso, tio Lucas. Você lembra daí qual que é? É o mesmo do cinto, eu acho. Sim. Esse aqui já é mais chatinho, tio Lucas. Beleza, soltou. Agora eu vou pegar essa guia aqui e colocar ela aqui dentro. Esse coisinho aqui. Ah, tá. Lembrei. Ele entra de trás pra frente. Ergueira. Isso. Cheguei.
que deu. Viu? É isso aqui, ó. Deu? É, tá tudo aí. Foi? Isso, agora eu puxo aqui. Esse ferro, aí vem tudo. Agora manda ele para trás e parafusa esse suporte aqui, ó. Ele vem aqui, ó. Só isso. Pra ganhar no teu Uno? Ah, eu gosto mesmo. Qual gosto ano que é o seu carro? 2005. A Dayane disse que é a volta aqui. Tá bom. Fala sério, é outra cara esse Uno, dá nem pra acreditar no nível que chegou esse interior, com esses bancos novinhos. Já limpei ali o painel também pra dar toda a cara. Esqueci de mostrar pra vocês, pessoal, ó. Pra quem lembra, esse aqui está todo rachado, ó. Aí a CDV Vinecar me mandou isso aqui, acho que chama salsichão. Você só aplica por cima, mas eu acredito que precisa colar. Vou pesquisar melhor sobre, mas quem souber também comenta aqui. Eu acho que precisa colar, né, Henrique? Senão vai ficar solto. Vai trazer uma cola super poderosa, Luca? Fita. Gente, tá muito bonito. Fala sério, não dá nem pra acreditar que é o mesmo Uno. Tô em choque. Ficou outra cara. Mas ainda tem uma coisa que tá me incomodando, que é aqui o câmbio, a alavanca do câmbio. Tá muito estranho, tá muito velho, tudo cortado. Bora colocar aqui uma coifinha pra dar toda a diferença. Aí, pessoal, os meninos estão aqui tentando tirar essa manopla velha pra colocar a nova que eu comprei. Eu, sem chance, né? Não tenho força no braço. Os meninos estão ralando. O que você tá tentando fazer, tio Luca? Tá cortando? Cortando, tentando desrosquear. Ficou de noite colado. E não saiu. É, não. Tá escurecendo e a gente tá aqui ainda. Só de jeito. Tá igual a marreta do Thor, tio Luca. Só quem é digno vai conseguir tirar isso aí. Não, eu mesmo. Se não é digno, Lucas. Usando até o alicate ali da Forte G, rapaz, o boca de jacaré. Bom, viu? Tá rodando, mas não sai. Aí, tá cara. Rodando, mas não sai. Mete o dente, Luca. Ué. Tira com o dente, Luquinho. Vamos me engar. O Dayane tá aqui iluminando, olha a hora aí. 5 para 6, tá escurecendo cedo, hein? Tá. Pessoal, mais um dia de gravação por aqui. Ontem ficou bem escuro, então a gente decidiu parar e mostrar o resultado hoje cedo. Então, vou virar aqui a câmera. Instalamos os bancos, o cinto, tampa traseira, os bancos dianteiro, forro de porta, tudo certinho. O painel já limpei, mas eu acho que eu vou ter que procurar outro produto. Porque, olha só, de pertinho, tá encardido. Vou pesquisar, ver o que eu faço. Mas, faltou trocar o volante, que eu vou colocar um modelo mais... Não sei se é mais novo, mas eu achei mais bonito. E também deu uma coisa errada aqui, ó. A coifa sanfonada, eu comprei do modelo errado, ó. Essa aqui é do Uno mais novo, com o câmbio, a alavanca é mais curtinha. Esse aqui é mais comprido. Se eu cortasse a alavanca, ia ficar muito baixo pra troca de marcha. Então, vou ter que trocar a coifa. Vou ver se eu troco hoje. O cinto também. Dianteiros faltou. Retrovisor, quebra-sol. Pessoal, é muita coisinha. Sério, eu fiquei aqui 2 dias inteiros montando. Ainda faltou as coisas. Deixa eu abrir aqui o porta-mala pra vocês verem. Aqui o tampão. Ó, o porta-mala todo forradinho, cheio de bagunça aqui que ainda tem que colocar, ó, quebra-sol, retrovisor, umas coisinhas aqui. Aqui o volante. Esse volante aqui que eu estou pensando em colocar, que eu acho que é mais bonito que o outro. Vamos ver aqui. Já deixem nos comentários, pessoal, qual que vocês preferem,
com o emblema azul ou o emblema sem cor. Acho que esse aqui vai ficar mais bonito. Mas comentem aí. Dica aí pra vocês, porque quem me segue lá no Instagram, vou deixar aqui na tela, já viu como é que ficou esse interior antes, porque lá eu posto muito spoiler, por lá tem um conteúdo muito bacana, então convido vocês pra me seguir lá, pra gente interagir também, quando não tiver vídeo, eu tô por lá. Show up. I don't ever slow up, no I don't take shit.